I'd like to start, if I may, with Professor Hawking. How did the universe start? With a big bang? We observe that distant galaxies are moving away from us. They must have been closer together in the past. It was a beginning of the universe and of time itself. Anything that happened before the Big Bang could not affect what happened after. The poetry of the expanding universe. The poetry of the complexity of life. We're not normally equipped to understand, but science gives it to us. Science is opening your eyes to the wonderfulness of what's there. Science is opening your eyes to the poetry of the expanding universe. We come to you, Carl Sagan. Could you help me by putting into layman's terms what was involved with this Big Bang? The early cosmos was everywhere white hot. But as time passed, the radiation expanded and cooled. Pockets of gas began to grow steadily brighter. We call them the galaxies. It was the beginning of the universe, and of time itself. Anything that happened before the Big Bang could not affect what happened after. The poetry of the expanding universe. Poetry of the complexity of life. We're not normally equipped to understand, but science gives it to us. In the Big Bang, we had equal amounts of matter and antimatter. And as soon as these met each other, they annihilated together. And this battle played out whilst the universe expanded. In its first moment of existence, they annihilated together. It's not all that hard to detect the Big Bang. All you need to do is change the channel until you come between the two stations. About 1% of the snow and noise comes from the Big Bang itself. We're all eavesdropping on the birth pangs of the cosmos. It was a beginning of the universe and of time itself. And this battle played out. Science is opening your eyes to the poetry of the expanding universe. And this battle played out whilst the universe expanded in its first minute of existence. It was a beginning of the universe and of time itself. Nele foram criadas todas as coisas, as visíveis e as invisíveis, sejam tronos, sejam soberanias, quer principados, quer potestades. Tudo foi criado por meio dele e para ele. Ele é antes de todas as coisas. Nele tudo subsiste. Ele é a verdadeira luz que, vindo ao mundo, ilumina a todo homem. Ele é aquele em quem nós nos movemos, existimos e respiramos. A ele, pois, seja glória eternamente. Amém. Jesus, nós te adoramos. Tu és o Cordeiro imolado antes da criação de qualquer criação, em qualquer universo. E tu és aquele que mantens o nosso coração capaz de resistir às perplexidades da presente existência pelo poder da ressurreição e da esperança que o teu Espírito, que é Espírito da vida, da criação e de toda a graça, que tu fazes habitar em nós. Enche-nos hoje desta alegria de sermos teus, de sermos teus, de sermos teus e te adoramos em espírito e em verdade de todo o nosso coração. Como é linda a tua criação, com o dia a dia as obras das tuas mãos se tornam maiores aos nossos sentidos, dilatando a nossa percepção
da tua extraordinária e indescritível realidade, porque o que de ti se pode conhecer pelo nosso conhecimento humano nos é revelado pelo cosmos que foi criado. E obrigado porque aquilo que transcende ao que o cosmos pode nos falar de ti, em Jesus nós ficamos sabendo com pessoalidade. Porque quem vê a Jesus, vê a ti. Por isso, eu não pergunto onde tu estás. Eu me quedo diante de Jesus e beijo os teus pés, ó Eterno. Em teu nome. Amém. Amém. Vem me ver TV. O canal é você.